Olá pessoal, beleza? Pessoal, no vídeo de hoje eu quero apresentar para vocês aqui a 73 Brasil de Ouro, barra circular. Show de bicicleta, olha para vocês verem. Tá bonito assim, não tá? Mas se você ver essa bicicleta, como é que ela estava. Pessoal, era bicicleta para ir pro ferro velho. Até eu fiquei desanimado com essa bicicleta, tá? De início eu comecei a mexer nela, não gostei do que eu tinha feito, não tinha ficado legal. Fui dormir aborrecido, né? Tá desanimado de tudo com essa bicicleta aqui. Vai pensar, não, eu não sou fácil de entregar os pontos fácil, não. Voltei a mexer nela de novo, pessoal. Aí sim, ela ficou do jeito que eu queria. Raspei, tirei a pintura dela todinha com escova de aço. Pintei, o resultado tá aí. Ficou bonita, ficou, pessoal? Pessoal, essa bicicleta foi feita um serviço dela aqui que você, olha. Isso aqui eu troquei, daqui pra cá eu troquei tudo. Aqui tava cheio de solda, tinha uns ferros, uns vergalhão soldados por cima, por baixo, tudo amassado. Olha, tava, essa bicicleta era desanimadora, viu? O estado que ela se encontrava. Mas a gente fez um serviço aqui, ó, ficou show. Né? Se não falar com as pessoas, ninguém vai acreditar. Mas essa bicicleta ficou, está de nova, viu, pessoal? Ficou linda demais, aqui essa cor então, né? Agora é só montar, colocar o pé de vela, montar aqui, acho que vai ficar, ó. Show mesmo. Esse cilinho eu consegui um cilinho novo, tá? De estoque antigo. Ele não é a mapa dele aqui, pessoal. Não, a estampa não é igual da 73. Talvez eu vou trocar essa estampa. Mas o casco aqui, tudo zero, é estoque antigo. Ficou bonita demais, ó. Eu já tenho as rodas novinhas para colocar nela. Os paralamas, né? Os paralamas, eu tô guardando os paralamas vindo do Lauri ainda, que eu vou colocar nela, né? Para pintar, para ficar aquele charme mesmo. Fica comigo até o final, que vocês vão ver que vale a pena, pessoal. Vou mostrar o passo a passo, o que foi feito nessa bicicleta aqui, do começo até agora, do jeito que ela está aqui. E agora, agora tem as rodas, né? Mas a parte de pintura, de restauração, já vem, foi feito tudo. Só falta a parte de montagem agora. Lembrando, pessoal, inscreva no canal, deixa aquele like, compartilhe esse vídeo, não se esqueça, ative o sininho para você receber as notificações toda vez que eu postar um vídeo novo. Combinado? Aí pessoal, ficou chique demais, ó. Garfinho dela, brasãozinho, tá vendo? Ó? O guidão, o cromo tá perfeito. Campainha de época. Pra mim, essa tem, Brasil 73, Brasil de Ouro, é uma das mais bonitas que tem, né? Olha o grafismo dela que ficou bonito, ó. Ficou show, hein? Aí, ó. Ficou perfeito o serviço aí que foi feito aí, tá vendo? Não dá nem pra perceber que foi feito um serviço nela aí, né? Agora falta colocar os paralamas nela, né? Ficou show aí. No vídeo de hoje nós vamos falar um pouco sobre a bicicleta 73, que para mim, né, é um dos quadros mais bonitos que a Monarch desenvolveu. O design dele aqui, o reforço dos cachimbos, é para mim, pessoal, não é só para mim não, eu acho que para todos os colecionadores, cara que manja de bicicleta, é um dos mais robustos e um dos mais bonitos, né? Então o vídeo de hoje vai ser sobre essa belezura aqui, ó. E eu vou também falar um pouco sobre o que eu fiz nesse quadro aqui, ó. Vou contar a história dele, como que ele chegou nas minhas mãos, tá? Vai ser uma história bonita aqui, ó. Pessoal, pessoal sabe que a 73 e a 72 foram os únicos quadros que saiu com essa curvatura bem forte aqui, tá vendo, ó? Bem forte. As demais eram mais brando, tá? Esse quadro aqui, quem conseguiu pra mim foi meu amigo Paulo, lá de Campo Belo. E eu fui longe, pessoal, andei mais de 150 km atrás de um quadro que não estava perfeitinho não, tá? Ele estava todo destruído. Vou mostrar para vocês o que foi feito nesse quadro, tá? Então essa peça aqui, pessoal, ó, tudo, o cara colocou um tarugo de ferro de construção aqui, outro aqui, ó, tacou solda. Acho que eu tenho a impressão de dar que algum trator, alguma coisa passou em cima desse quadro aqui, né? Que o cara tentou fazer um serviço, não ficou legal, tá? Então eu fiz um serviço decente aqui, ó. Então o que aconteceu? Eu cortei um caninho,
um cano, tá vendo? Ó, eu tenho as curvadeiras para fazer essas curvas, tem tudo aqui, ó. Cortei um cano um pouco maior, tá vendo? Aí eu arrumei um cano. Esse aqui, pessoal, ele entra justinho aqui, ele entra na prensa mesmo aqui, ó. Ele entra bem prensado aqui, tá? Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui, peraí. Ele entra na prensa mesmo aqui, pessoal. Ele entra justo mesmo. Então o que acontece? Cortei um cano desse aqui. Ele entrou aqui dentro, sim, tá vendo? Ó? E entrou pra dentro também, aqui, ó. Ele entrou aqui, ó. Então quer dizer, mesmo se não soldar, só isso aqui já trava, mas trava mesmo. E esse cano aqui é parede grossa, tá vendo? A parede aqui, ó. É bem grossa, muito mais grossa do que esse aqui e esse aqui, ó. Então é só isso aqui já, essa bucha aqui já quase que já resolveu o problema. Mas aí solda, tá? A gente solda com solda elétrica. A solda elétrica, a vantagem da solda elétrica, pessoal, eu sou serralheiro, a gente faz esse portão, solda, depois tira a solda todinha, fica lisinho. Acabou um dia, o rapaz falou para o senhor Daniel, serve solda, depois o senhor tira a solda. Mas a questão da solda elétrica, ela entra na ferragem, ela faz raio-x, ela entra na ferragem e funde a peça. Pode tirar tudo os vestidos de solda, fica lisinho, que ela já penetrou, fundiu a peça. Então eu fazendo isso aqui, ó, pra lá e pra cá, só de entrar já travou, soldou, depois eu faço um furinho assim, pessoal, pra só de entrar pra pegar essa peça que tá lá dentro, ó. Lixou, ficou assim, tá vendo? Eu vou mostrar de perto, pessoal, ver como é que tava essa peça aqui. A gente coloca isso aqui é uma régua de máquina de virar tubo, pra ficar alinhadinho, põe por baixo aqui, ó, pra ficar alinhadinho. A gente olha se ficou torto também, a gente põe no gabarito, tem um gabarito aqui, pra ficar alinhadinho com a água. Esse corte foi feito vários reparos nele. Eu tava faltando essa chapinha que segura o copo corrente, tá vendo aqui, ó? Eu coloquei. Tava faltando esse cavalete aqui que segura o bagageiro, esse cavaletinho aqui, ó. Eu já coloquei o cavalete e coloquei essa chapinha que segura o copo corrente, o paralama também, né, que não tinha. Então, aqui tava uma solda feia, deu lixei aqui, tá vendo, pode ficar certinho. O bagageiro deu uma ajustada nele. Então tá aí, eu vou mostrar para vocês verem de perto a situação que tava isso aqui, pessoal. Ó, para vocês verem, pessoal, colocou um ferro de construção aqui, tá vendo? Ó? Colocou um aqui, outro aqui, ó. Aí tava tudo amassado, tá vendo? Ó? Tudo amassado. Não tinha condições, pessoal. Não tinha condições aqui, ó. Por mais que eu caiu. Por mais que eu lixasse aqui, eu tinha que encher de solda, encher de massa, tá? Não ia ficar legal, não, né? Não ia ficar legal. Então eu resolvi pôr isso aqui, ó. Tá vendo? Ficou bem melhor. Ó, você vê, não tem condições do dia que tava isso aqui, ó. Então é o serviço que a gente faz, pessoal. A gente muda, troca tudo, sabe? Deixa as coisas novo de novo. O que foi feito aqui, pessoal? Eu cortei rente aqui, passei a broca. Tem uma broca de 1 polegada. A gente passa ela aqui, tira todo o material que tava ali dentro. Para depois esse outro aqui entrar de novo, porque esse caixão aqui é chapa grossa, sabe? Então ele entra e entrou justinho, mas vem até aqui assim, ó. Mas vem até aqui, ó. Ele entrou para dentro assim, ó. Então ia para cá, eu coloquei a bucha, ficou perfeito, alinhadinho. Já passei o disco flapper aqui, ó. Agora, pessoal, o que tem que fazer? Eu vou passar o disco de escova de aço. A escova de aço, vou remover toda essa tinta dela aqui, ó. Tem pessoa que usa aquela pasta, né? Eu não gosto daquela pasta, não, pessoal. Se tiver bem os EPIs, né? Tudo certinho, máscara, óculos, luva, beleza, ela é boa. Porque ela é muito tóxica, pessoal, e muito abrasiva. Porque lá, se for no olho, na pele, bicho, ó, é um perigo. Então, eu já evito aquela pasta lá. Eu já posso passar o disco mesmo, a escova de aço. Uns gostam de passar o jato de areia. Vou explicar para você por que eu não gosto do jato de areia. Eu já mandei fazer alguns. Ele agride muito. Além de tirar a tinta, ele fica, tipo assim, fica muito poroso o ferro. Sabe? O aço fica muito poroso. Você vai pintar, não fica aquele acabamento legal. Aí vai ter que maciar, não adianta. Então na escova de aço fica perfeito. Lá o ferro por isso, ó. Ele vai ficar todinho aqui dessa cor aqui, pessoal. Depois que arrancou toda a tinta, eu vou passar um primer bem encorpado. Depois espero mais ou menos 2 horas, corro a lixinha com água. Se tiver alguma imperfeiçãozinha, a gente vai passando até tirar tudo, pessoal. Precisa passar alguma massinha preta, só para corrigir algum risquinho, algum defeitinho, a gente vai passar. Então tá aí, ó. É um quadro que ia pro ferro velho. A gente foi lá e resgatou, né? O meu objetivo é isso aí, pessoal, resgatar.
Eu sou serralheiro já faz muitos, mais de 35 anos, né? Sou um apaixonado por bicicleta antiga. Aí a gente tem aquela habilidade, né, de mexer com as ferragens, né? Já trabalhei muito tempo com o óculos tubular. Eu tenho as máquinas que fazem essas curvas, então a gente mexer com solda e ferragem é comigo mesmo. Então ajuda a minha vontade, o gosto que eu tenho pelas bikes. Então a gente resgata, cara. Só sei que podia ir pro ferro velho, podia ir, mas eu fui lá e resgatei.